meio-dia, chegando aqui na cidade, Valdense, nevando muito. E a neve continua caindo com força total. Olha os carros, olha o que já acumulou de neve em cima desse carro. É uma cidade muito pequena, é uma cidade bem limitada em matéria de opções. Quando neva desse jeito, não tem nada. Estamos fazendo aqui o checklist do helicóptero e de segurança. Ski is the best thing. Hello, Scott. Hey, Admir, how are you? Como está? Estou bem, meu amigo.
Let's go for it. Maravilhoso. Descemos agora essa pista que vocês estão vendo filmados aí atrás. É inacreditável, não dá para entender como é que é possível isso aqui, mas realmente vale a pena estar aqui. É uma coisa que é inesquecível. Sport TV. Sport TV, os homens aventureiros. Os aventureiros de dia de esqui da minha vida até agora. Super Bowl foi a melhor descida até agora. Foi.